Diana trouxe a bandeira. Nossa, a bandeira está aqui, que é para pendurar. Ah, ok. Não, eu tenho aqui uma. Também podemos pendurar. Esta é a minha esposa aqui. Olá. Olá. Prazer. Thank you.
Então, espera aí. Thank you.
Yeah, mas tens o cascal azul. Este? Não, é azul. Oi, eu já me deu para tirar as coisas. É. É. Olha, o Mário parece o teu pai. Onde está? Viva! Só tem que ficar com a gente.
Olha, é mesmo isso que eu prefiro. É mesmo isso que eu prefiro. Mas olha, a gente partiu aí. Tirar foto. Como é que é isso?
O que é que vai ser agora? Então, mas é para tirar a foto ou não? É pá! É? Tirar a foto? Então pôs as bandeiras à frente? A gente aceita toda a gente. Somos um clube agora. Somos uma casa. Mas para ali. Isso, olha para ali, Michel. Quem é que vai tirar a foto? És tu que vais tirar a foto? És tu que vais tirar a foto? Olha, para ali. Olha, Michel. Quem é que vai tirar foto? Não é o teu telemóvel. Que assim ele também custa-se à festa. Epa, isso é planta. Epa, tiro, olha para aqui, ó. Olha para aqui. A fotografia vai ficar tremida e vai ficar mesmo. Não vai nada. Olha se fica tremendo, não vai, mata ninguém. Está todo? Um, dois, três. Exato, chega aqui ao pé da gente. Quem é que tem telemóvel? Tem o teu telemóvel? Este é o momento meio do mais um. Chega para aqui, segura. Está tira, gato? Amém. 1, 2, 3. Ainda está filmando? Ah, está filmando.